Gilmar luta com Edmilson. Perdeu para Edmilson. Edmilson para Gomes, seu ponteiro direito. Chutou direto para o gol. E é gol. Gol de Edmilson. Edmilson para Gomes, seu ponteiro direito. Chutou direto para o gol. E é gol. Gol de Gomes. Gol de Gomes. Para a representação do Guaçuano. 1 a 0 para o Guaçuano. Edinho, Edinho para Edmilson, para Márcio Ribeiro. Márcio Ribeiro até onde tem colocado. Onde tem colocado Carlos Augusto, Carlos Eduardo para Márcio. Márcio bateu e vem gozar a torcida. Márcio Ribeiro, da representação do Esporte Clube Taubaté, empata aos 15 minutos. Cobrança ao meia-campista Ademir. Deixou para Ailton. Ailton dentro da grande área taubatiana. Bola com Dema. Dema para o gol. Gol! Deixou para Ailton. Ailton dentro da grande área taubatiana. Bola com Dema. Dema para o gol. Gol de Dema. Gol de Dema para o Esporte Clube Taubaté. Quando são decorridos 22 minutos desta segunda etapa. Dema, o grande artilheiro do Esporte Clube Taubaté, assinala o segundo gol. Sai do sufoco a tempo suficiente para aplicar, não digo uma goleada, mas uma vitória justa e merecida, pois o quadro do Taubaté, que conseguiu uma grande vitória em São José, vem enfrentar o Lanterna e sofre. Destacamos aqui a camisa 14, essa sempre e querida camisa 14, comandada pela Ditinha, que se faz presente em todos os jogos do Esporte Clube Taubaté, quer no Joaquinzão, quer em outras praças de esporte. De parabéns à torcida 14, que hoje completa seu 12º aniversário. Parabéns, Maciel. Parabéns, Dona Ditinha. Bateiro de canto em pequenas dimensões, favorecendo a representação do Taubaté, que agora, com o placar de 2-1, cresce muito em campo e luta em busca do seu terceiro gol. Pela direita, vai cobrar Edinho. Cobrou Edinho. Entrou Dema. Gol. Pela direita, vai cobrar Edinho. Cobrou Edinho. Entrou Dema. Gol do Taubaté. Golaço de Dema. Golaço de Dema. De chaleira, Dema marca mais um para o Taubaté. 25 minutos de jogo. Dema para a representação do Esporte Clube Taubaté. É o grande artilheiro, Dema.